Adriana, o teu cabelo vai aparecer na internet. Ok. Diz olá. Olá. Tá, vai dar fixe. A próxima vez já disse, agora pões azul e o caraças por baixo do cabelo. Já estou a imaginar a Adriana com uma camarazinha aqui. Desculpa. Não. Olá, o meu nome é não sei quê e bem-vindos a mais um Let's Play de Overwatch. Já apareceste, eu já te gravei. Ai, já! E estou-te a gravar agora neste momento. Tudo bem, Adriana. Subiste pontos a minha consideração ao pintar o cabelo dessa cor. É melhor. Adriana, qual que me aconselhas? Eu não entendo nada. É verdade. Eu gosto de estar no meio da confusão. Gosto de estar no meio da confusão. O melhor é esta. Imagina a testa. Este aqui, Elliot. Estes dois, vão tipo por trás e dar cafada na primeira. Este aqui é, ai, é snipe. Dá aos outros. O Elliot deu uma lembre dela nos lábios. É a coisa mais tipo. Acho que é estranho. Este é o da batom. Só que? Carregas no quê e aquilo faz tipo coisa e tu vai. Vou pintar o cabelo daquela coisa. Não vou. Então, mas eu estava a mostrar. Ah, peço desculpa. Ok, posso fazer a sua jogada e a gente vai tirar as fotos. Vou fazer tons de cinzento e preto. Ah, e azul aqui. 50 tons de cinza. Que horror! Ela vai. A minha próxima cor de cabelo. 50 tons de cinza. É mal, eu estou vendo o quê? Entrei tipo num modo. Se calhar ainda vou ver se apanho a fazer live streams também. É o Ultimate, faz auto-lame. Eu também quero vir. Eu quero vir para aqui, ele daqui a pouco vai começar a arranhar. Eu não consegui. Outra vez. Estás a filmar isso? É para o vlog. Ação de fotografia. Chuck, o que achas da tua dona assim com o cabelo? Mas está cinzenta a mesma! Por causa da cor, está ali a mesma cor, não sei do que falas! Fui agora deixar a minha amiga Adriana o comboio para ir para Lisboa. Faz uma boa viagem, Adriana. Quando eu vi isto, já chegaste aí, claro. Espero que tenhas tido uma boa viagem e ela fez-nos uma surpresa agora, que pintou o cabelo e nenhum de nós sabia e está espetacular. Espero que ela continue a fazer coisas assim, por acaso fica-lhe bem. Hoje estive com uma amiga minha, que já não estava há algum tempo, chamada Adriana. Pode passar agora as imagens que eu tenho dela aí. Se calhar ela vai estar a fazer, ainda vamos ver como é que vai ficar, se calhar vai começar a fazer live streams no canal de jogos que eu tenho, do 8-Bit People, ainda vamos ver como é que isto vai estar. Hoje estive a viciar um bocado num jogo, já não jogava um jogo assim há algum tempo, Overwatch, que já saiu, toda a gente comprou esse jogo, se calhar vou começar a fazer um live stream disso também, no outro canal. Mas eu não posso jogar muito, depois tenho de editar estes vídeos e tenho de filmar coisas para estes vídeos, para estes vlogs e não posso perder muito tempo a jogar. Bem, sorry para a falta de conteúdo hoje, mas eu andei tão cansado que acordei tarde, fui para Faro almoçar com ela e com a família e voltei para casa, e fiquei um bocado com ela, voltei para casa. E pronto, e fiquei inconsciente. Até amanhã. Amanhã volto-se à escola outra vez.